Já foi gravada por um músico famoso. Sério, louco. Fiquei preocupado. Eu sei. Mas eu tenho motivo pra ficar com você de novo. Foi como nos velhos tempos. Foi fazer essa força mais. De novo, Fala, pessoal. A gente vai jogar Pipoca Chef. Nossa, perfeito. Não. Isso. Muito. Não, foca, não. É perfeito, mano. Olha só. Não, vi muita pipoca, não. Nossa, até bugou aqui, gente. Olha o tamanho dessa. Ah, não. Olha o muito. Pouco demais. Não, muito. Vocês podem estar jogo pelo Play Store. Tá, o nome é Pipoca Chef. Oi? Tá fazendo troca de corte. Na TV. Propaganda. Gente, aqui não voltou. Esqueci. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Encare grandes desafios e missões para desbloquear novos níveis. E sinta-se em casa. Essa família